Sergipe. E eu estou aqui para contar um pouco da história de uma cliente muito especial que eu atendi, o nome dela é Rose. Rose nos procurou aqui no Sebrae para poder fazer uma alteração cadastral dos dados dela como MEI. E aí, conversando com ela, eu senti que Rose, ela veio acompanhada do filho e que ela estava um pouco angustiada, né, sobre a questão dela do MEI, não sabia se dava baixa, se continuava. E a gente começou a conversar. Eu gosto muito de entender um pouco a história de vida dos nossos clientes para poder indicar para eles soluções que naquele momento sejam mais adequadas. E aí Rose começou a contar a história dela, que ela tinha 3 empresas. Ela trabalhava com decoração de festas, ela trabalhava com carrinhos de açaí para festas e ela também fazia congelados. E conversando com Rose, iniciamos a primeira indicação dela para a parte de gestão financeira, porque ela era sozinha para poder controlar tudo, todos os gastos das empresas, eram 3 e ela não sabia como dividir isso. E Rose foi para a nossa parte de gestão financeira, fez uma consultoria gratuita com o nosso consultor Dênio. E a partir daí iniciamos a nossa jornada. Depois disso, Rose foi para a nossa consultoria de marketing. Foi quando o nosso consultor Davi deu uma olhada nas redes sociais da Rose, reestruturou todas as redes sociais dela, dividindo, sem estar misturando nada. E fizemos um vídeo com Rose, divulgando os produtos dela e todos os serviços. Eu já começava a perceber que Rose, ela já tinha tido uma mudança nela como pessoa. Na autoestima dela estava diferente, ela estava mais confiante. E sempre Rose com o filho dela. E uma vez eu perguntei se ela atuava sozinha, né, se não tinha mais ninguém na família. E foi quando ela me disse que poucos acreditavam no trabalho dela, mas que ela era insistente naquilo dali porque ela sabia que ia dar certo e que ela contava conosco no Sebrae para dar certo. E assim começou. Rose fez Sebrae Tech para poder criar a tabela nutricional dos produtos dela, porque ela conseguiu um contrato com uma rede de empórios daqui. E assim, Rose continuou a jornada dela. Hoje, Rose faz vários serviços para festa, com os carrinhos dela de açaí, com os congelados dela, com a decoração de festas. Inclusive, me diz que a agenda está super cheia e muito feliz com o que o Sebrae fez na vida dela. Essa é a história da Rose.